Call of Flame!
behind bars. Está uma oitava acima. Crescent kick. Não vais passar. Force shield. Tem a sua verdadeira forma. Omega Maelstrom 2.0. O que está a passar? Super técnica Line Dancing. Golden Goal. Passado relâmpago, Condor! Super técnico! Searing Face! Ah! Não consegui pará-los! Ar! Flaming Firebird! Ah! Oh, que quente! Seu traidor! Cá vai disto! Vamos lá! Vamos fazer a Great Wall! Sim! Estão todos prontos? Great Wall! Jogo a sério começa agora! Avenging Heroes! Eu já vi o ponto fraco dessa técnica! Ghost! Drill Smasher! Prismático, nós confiamos em ti! Prismáticos! Combinados em um! O que foi isto? Fantastic Safe! Vamos lá! Fizzy! Fire! Lemonade! Ah! Last time of defense! É demasiado fácil! Este remate não vai passar por mim! O que estás a fazer? A bola é tão pesada!
tenta avançar! É pesada, mas também sobe! A defesa de ferro da China para fazer o 2-1. Dudas de Arte! Saiu da frente! Super técnica da Star! Em jogo nesta partida! Vou levá-los comigo! Icebreaker! Gol! No corpo para recuperares todo o teu... Apostas! Curvy Diamond Ray! Diamond? Diamond Cutter! Dummy! Diamond! A bola foi para o outro lado!